E a última pergunta é: qual foi o melhor momento do ano pra vocês? Os melhores momentos desse ano foi ter terminado de gravar meu álbum, que sai ano que vem. Ter lançado o primeiro single com um clipe maravilhoso que eu amei gravar. E ter, tipo, sei lá, conhecido muita gente maravilhosa que eu agradeço muito por ter conhecido. Que nesse mundo que a gente vive de drag, de das gay, das bill, é muito bom porque a gente sempre tá feliz e conhece muita gente legal. Inclusive, tô conhecendo o meu baby aqui, que agora já é meu baby, tá gravando, não tá aqui. As meninas, sabe, do Rio, ter voltado pra cá, voltar a trabalhar. Viajou pencas. Viajei pra caramba, sim, mano, e conheci pencas. Muita gente. Um beijo a todas as cidades que eu fui e conheci. É isso, que isso se perpetue. Eu acho que já aproveitando a sua deixa, uma das coisas melhores desse ano foi poder viajar. Sim. Que eu nunca na minha vida ia imaginar viajando, tipo, em um ano pra tantas cidades, tantos estados. Foi muito uma experiência maravilhosa, conhecer gente maravilhosa, que a gente às vezes fica preso aqui nesse nicho e não conhece outras culturas. É completamente diferente, não tem noção. Tipo, e o carinho que a gente recebeu desse ano, gente. Não tem dinheiro que pague, querida. Não tem. Foi maravilhoso. Muito obrigado, esse carinho desse ano. E é muito louco, a gente não tem noção do alcance que a gente tem, tipo, sei lá, com o YouTube, não sei. Exatamente, a gente, tipo, faz. E aí a gente viaja, do nada, tem uma pessoa assim, ai, meu Deus! E é muito bom esse carinho. Nossa, agora você arrasou, você é sempre a mais pedida em todas as viagens. É. É verdade. Eu sempre vejo lá nos links. Você sempre fala assim, Pandora no seu país. Vai, que não vai esquecer ela, gente. Não, adoro Drex, adoro Pandora. Ela fala assim, é tipo, Pandora e Drex. Muito obrigada, Balso, House Yume, por sempre lembrar de mim. Cara, vocês House Yume são babados mesmo. Fazer mais coisas. Levem ela pra todo lugar. Ela é gótica, mas ela dança Anitta, sabe a coreografia da Beyoncé, é tudo. Vende minha alma pra isso. Mentira. Vou fazer o melhor. Ninguém vai dar uma cara, não, tá? Quero três melhores lá. Momentos, né? Era, cara, você já falou o seu? Eu falei dois. Eu não falei ainda não, mas eu tô falando. Ah, fala você então, que eu tenho preguiça de pensar. Ah, o meu certamente foi ter conseguido me manter com o trabalho de drag. Foi ótimo isso pra sim, mim. Aqui no Brasil é incrível. É. Sim. Porque eu larguei um emprego que era ótimo há 2 anos atrás pra ficar de drag. O primeiro ano foi meio chato, esse ano foi um pouquinho melhor. Como é seu emprego ótimo? Eu tinha um emprego que era estável, com um salário estável. Esse ano foi tipo alto. Qual era o seu emprego antes de... Eu trabalhava com assessoria de moda. Eu não trabalhava de telemarketing, gente, eu não sou. E era, o meu era shopping. Ótimo, eu adorava, gente, mas... telemarketing? Telemarketing, eu atendia, nossa. O povo sempre me chamava com nome feminino. Tipo, oi, bom dia. Senhora. É. Eu falava assim, meu nome é Pablo. Ela, então, Flávia. Se recusava a entender. E eu, então, tá, senhora, aí. Não, então, eu me arrependo de ter saído do emprego, mas não me arrependo de tudo que eu vivi por... está fazendo drag, então eu conheci muita gente, eu viajei pra vários lugares, fiz diversos vídeos com várias pessoas maravilhosas, pude conversar sobre isso com a minha família bem mais do que eu conversava antes. Ai, foi bafo, e a mãe dela então, é bafo. Então isso foi bafo. Mas fora drag, tirando o negócio de drag, eu acho que eu fui bem mais sincero comigo mesmo. Talvez por causa da drag também. Mas acho que tanto os meus amigos, meus relacionamentos, minha família, eu saí falando tudo assim, tá. Arrasou. Não guardei nada, metralhadora, querida. Amiga, minha ansiedade está agradecendo a minha metralhadora sensibilidade. Metralhadora de autoconhecimento, né? Às vezes é ruim, porque né, você recebe a resposta que você não queria, mas enfim, é bom ser sincera. É melhor ser sincera do que ser falsa, né? Nossa, amiga, eu tô só falando, que se foda. Foi mais direta pra você, Chloe. Agora o seu, Chloe. Agora você. Ai, gente, viagens também. E conhecer outras culturas. E uma coisa que eu amo muito nas viagens, que eu não podia ter falado isso em vídeo, entendeu? Eu vou me render aqui. É dividir a viagem com as minhas irmãs bafônicas. Aí não. É muito bom. Na real, quando a gente viaja as bafônicas, é muito bom viajar as três. É bom viajar junto mesmo. É muito bom. A gente no hotel. Nossa, a gente faz misérias. Bem sozinha no hotel. E a gente super se defende, eu acho. E isso é bafo. É. Mas tem que ser, tá? Eu, quando eu tô com as minhas amigas também, a gente pode viajar bom, junto. É muito bom poder viajar. É uma irmandade, né, bicho? Cara, mas poder viajar junto assim com as amigas é tudo. Inclusive, a gente fica mais animada. Eu me sinto naquele filme, tipo... três amigas e um jeans viajando. Exatamente. O Crossroads. No caso, ela é a Britney. Ou para Julie Newman com todo o amor. Não sei o que, pra que ela viu. Para Wong Fu. Para Wong Fu. Para com todo amor no Julie. Ai, gente, uma dica de filme, viu? Esse sim. Filme é maravilhoso. Para Wong Fu. Para Wong Fu. Eu acho ruim viajar também. Sozinho. Eu odeio fazer quase tudo sozinho. Eu acho ruim também, porque você fica sozinho no hotel. Mas é impossível ser feliz sozinho. Por outro lado, eu acho bom que eu me forço a conhecer as pessoas, entendeu? Tipo,
Assim, eu tenho que estar aberto a me sentir confortável com aquelas pessoas, senão eu fico sozinho. Bicho, e aí eu faço amizades. É porque o pessoal vê a gente aqui em vídeo, a gente animada e tal, não sei o que lá, mas quando a gente chega. Você fica chorando o dia inteiro em casa. Mentira. Alô. Mas, é tipo, eu sou o mesmo de drag, tipo, quando eu chego, tipo, viajar pra outro lugar que você não conhece, outro não, fazer conexão sozinho. Pra você, ai, tipo, me engatar, tipo, naquela cidade. Demora o tempo, tipo, eu chego assim, meio na minha, tô conhecendo espaço, mas aí depois você recebe o carinho, você começa a ver, você começa a conversar, toma uma catuaba e já foi, querida. Aí é só. É bom, bom quando chega. O negócio de viajar, tipo, é bastante cansativo. Nossa, muito cansativo. Ah, olha só, eu fico rezando assim, nossa, agora vai um recadinho pra você que quer chamar qualquer drag de qualquer lugar do mundo pra fazer um showzinho ou qualquer coisa um na sua showzinho. Festa. Animar sua festa. Oi, animar sua amor, deixa eu te falar um negócio. A gente demora horas e horas e horas pra se maquiar e se arrumar. E a gente precisa dormir, e a gente precisa comer. E a gente fica, tipo assim, com bastante dor na cabeça, nos dedos. Na cabeça, ombro, joelho e pé. E aí, o que vocês podem fazer? Botem um voo bem tarde da volta e botem um voo bem cedo na ida. Até porque eu gosto de curtir as baladas depois. É bom porque senão a gente fica lá na sua cidade. Às vezes tem que a gente fica lá na sua cidade apenas se montando e se desmontando. Quando podia estar, mano, o povo, assim, no o que grind. O povo ia estar no Uber e fazendo outras coisas com o motorista. Quando você fala assim, ah, eu viajei muito lugar. Mas pergunta quantos lugares você parou pra conhecer? Nem pois é, nem eu. É muito raro, é muito pouco. Então, gente, o voo um dia antes, eu não vou gritar. Olha só, eu tô precisando de comida pra me alimentar. Eu tô precisando também de patrocinador pra minha academia. Eu tô precisando também de perucas novas. Um beijo, perucas babadeiras. Beijo, pra essa Alice. É só pra ela perucas babadeiras, fala. Perucas babadeiras, da Nani. Nani, arrasou, viado. Meu ano foi o ano graças às suas perucas. Puta que pariu. Sim. Nani, por favor, sei que você não me conhece. Você tá me conhecendo agora. Eu amei a peruca. Faz um pedido com carinho assim. Nani. Te amamos. Eu adorei, a gente fica pedindo, eu amo demais. Ai, que Nutella e Coca-Cola. Gente, você que faz blusinha, cropped. Eu adoro cropped, muito. Viado, vocês aí tem um povo da Bahia, lá de Salvador, que faz umas roupas maravilhosas. E tem que com a gente não sabe onde vocês anel, não tem onde brinco, procurar. Boné. A rede de couro, gargantinho. Deserto do Saara, aqui no Peruca, Rio de Janeiro. De estou também precisando de um patrocínio, viado. Dai, eu queria até um beijo. Casa Turuna. São de tecidos. Após esse vídeo, nós vamos fazer, depois dessas encomendas que chegaram, nós vamos fazer um novo vídeo. O quê? Os recebimentos do ano. Recebimentos. Bota o fim. Vamos então fazer uma promessa. Se três patrocinadores patrocinarem a gente faz o recebido do mês. A gente faz. Eu volto aqui no Rio pra fazer um vídeo do recebidos. Mas eu quero uma peruca da Noni, quero. É um cropped, um brinco, um boné, pelo menos. Isso, beleza. Então fechado. Aí eu volto. E minhas amigas também, tem que estar, tipo, muito luxo. Não. Ouviram, né, sapatos, gente? Sapatos. Calça 42. Sapatos, gente, que não existe sapatos de tabaco. Vitor Vicenza, um beijo. Eu calço 37. Ai, Vitor Vicenza, é um arraso. Precisa. Inclusive, a bota que eu tô com. Aquela outra do sul, viado. Até qualquer tamanho com moleca, eu tô aceitando, se vocês quiserem. Eu tô me utilizando até de tamanho com moleca. Se você quiser mandar aquela sandália do Ayrton Senna, pode mandar. Papete! Tá louca! Oh, você acredita que eu uso papetezinho? O relógio do Digimon que sai chiclete, eu amo! Eu não tenho mais essas coisas. Melissa, Adidas, um monte. Vamos pedir uma coisa que eles possam mandar. Um boy. Se manda. Você é um boy solteiro, ativo. Ai, namorado. Tem mais de um 36 fiel. Manda o nosso e-mail, vai aparecer aqui. Mais de um 36, não. Mais de 1,90m. Eu sou bem outro. Gente, eu tô solteira, inclusive. Eu posso? Sim. Esse é um pedido muito importante. Eu tô solteira, inclusive. Quem quiser pode estar mandando também e-mail pro drag. Se eu entrar no fudeu agora. Agora que vai mandar mesmo. Vai chegar mais. Ou então pode ir no meu Instagram mandar pro meu e-mail pessoal mesmo. A gente responde tete a tete. Eu também tô querendo. Porque tá? Elas querem me arrastar pro rolê, tipo, bem pesado. E eu sou. Assim, eu gosto. Não vou falar que eu quero. Agora, pra terminar a sessão pedidos, nós vamos mandar uma mensagem para o nosso público que está nos vendo. Cada um. Mandou uma mensagem. Vamos fazer uma frase de efeito de 2016. Mandei uma mensagem então, para 2017. Caralho. E um pensamento. É. Não, pode ser sério agora. Um ponto para 2017. Um ponto para 2017. Não fecha o olho e fala uma frase. Não, não é frase, pode meu ser um ponto. Tá maluco. Então, em 2017, eu vou desejar que as pessoas façam menos textão na internet. Tá? Passada.
E que... Fecha o olho, gente. Procurem mais. E que procurem mais se divertir. Porque enquanto você passa muito tempo pensando naquele textão que você tá infeliz com alguma coisa... Você deixa de beijar você uma pode boca. Estar deixando de beijar uma boca. Você pode estar deixando de viver momentos bons na sua vida. Eu fiz isso em 2016. E melhorei bastante sobre eu lembro vida. Que a senhora era bem dona. Obrigado por essa palavra, dona Ravena. Irmã Ravena. Obrigada, irmã Ravena, por essa palavra. Que as pessoas possam se odiar menos, menos haters, viado. Vamos apoiar as drag locais. Vamos parar de falar que a fulana tá quebando sua make, ou que ela tá feia, que a sobrancelha dela tá ó. Em vez de falar que ela tá ó, amiga, vem cá, deixa eu fazer tua sombra, teu esfumado. Vamos parar de se odiar, vamos se amar. Quero amor em 2017, yes, exatamente. Yes. Principalmente dentro da comunidade LGBTQ. Por favor! A gente já sofre muita coisa de vários lugares. Aí vocês querem se xingar? Não xingar? Uma é afeminada, outra é gorda, outra é negra, outra é mulher, outra é trans, barbe. Outra não sei o quê, outra tem barba, outra não sei o quê. Tipo, mano, vamos se apoiar e se ajudar. Aqui, agora tu dá teu ponto aí, Cu. Ah, eu acho que a palavra desse ano é empatia. Na hora que eu fiquei sério, na hora que passada. A palavra desse ano é empatia. Seja empático, tenha empatia por todos nós. Somos todos um... Um bando de fudidas, viado. Vamos ter empatia. Por mais que você fale assim, cara, a Pandora não combina comigo. Ela é dark, só usa preto. Beleza, viado, vamos se abraçar. Somos amigas igual. Deixa ela ser dark, deixa eu ser do... fitness. Deixa eu ser do sol, deixa ela ser da lua, entendeu? Eu pego mais alto que você, né? Eu fico passada, ela é gótica, mas ela vai pra praia todo dia. Eu vou beijar. Ah, eu pensei, eu ouvi ela falando, eu sou gótica, mas eu pego mais homem que você. Pode ser também, viado. Gente, as mídias dessas bonitas estarão aqui embaixo. Links na descrição, no vídeo, não sei onde vão botar. Curta, comente, compartilhe, inscreva-se no nosso canal. Bom 2017. Feliz gente, 2017. Feliz 2017. Feliz aniversário. Passe com pessoas felizes num lugar legal. Divirtam-se. Homem, falem pras pessoas que vocês amem, que vocês a amam. Não percam tempo, falem agora. Previnam-se. Não percam tempo para o homem. Previnam-se. Vamos usar camisinha nesse Réveillon, nesse 2017, entendeu, sim, querido? Sim, puta que eu pariu. Exatamente. Gente, vamos dar um tchau, porque senão a Chloe vai começar a cantar. Quem espera que a vida seja feita de ilusões, hoje até ficar maluco ou morrer na solidão. Se o bem ou o mal existe, você pode escolher. É preciso saber viver. Vai embora. É preciso saber viver e vamos viver, querida. Vamos explodir. Bom da vida é viver. Um beijo. Não, senão que minha Pandora fica morta o dia todo. Dentro dos cachorros. Sim, levantem da cama, façam coisas positivas. Vamos viver. Façam exercícios, peguem sol. Alô, que imagina. Assistam suas séries favoritas, antes que o mundo acabe. Alô, isso é babado. Beijo. Beijo. Pode cortar.